esse lindo dia que tanto pedimos. Me faz lembrar do quanto Deus tem sido bom com a gente. Ele tem cuidado dos detalhes e eu tenho certeza que é simplesmente para mostrar que Ele se importa com a nossa felicidade como casal. Nosso relacionamento é um propósito, meu amor. E enxergar isso através dos seus olhos tem sido uma coisa incrível para mim. Ver a sua alegria e expectativa com o nosso futuro me motiva a me tornar uma pessoa melhor a cada dia. Eu descobri que somos capazes de qualquer coisa juntos, se entre nós estiver sempre aquele que nos uniu. Enquanto escrevia um pedaço desse texto, Pedro dormiu em meus braços. Então fiz um pedido a Deus. Quero ser o melhor pai, o melhor marido e o melhor amigo para aquela que eu não estou me doando totalmente. Talvez por ser esse duro esboço, mas desde já quero expressar todo o meu amor por ela. Essa foi minha oração e também são os meus votos, porque sei que um dia é muito pouco. Um ano são pequenos momentos, mas só uma vida totalmente dedicada a ser quem eu não fui pode dizer o que eu sinto por você. Por isso, prometo não ser eu mais. Afinal, estou em transição do Igor para o marido que você tanto deseja e para aquilo que Deus quer. Te amo. Just being caught up in your eyes. Oh. Don't you know you stop the room? And all that I can see is you. Hoje, sou apenas um esboço daquilo que Deus começou a fazer há 3 anos atrás. E no intermédio dessa bagunça, você chegou pra bagunçar ainda mais. Mas sinto que você é o alicerce disso. Você é a base que me faltava. Você acelerou todo o andamento dessa obra e obrigado por isso. Chegamos até aqui, o agora mais importante das nossas vidas, para declararmos a todos que a partir de hoje seremos um, que não importam as lutas, vamos estar unidos, e eu te prometo que vou dar tudo de mim para fazer o que sentimos hoje durar para sempre. Must be my once.